Sejam bem-vindos à nossa sala de espera. Depois da sala de espera, sempre chega o momento da consulta. Preparem-se para um programa que vai revolucionar sua forma de cuidar da pele. Sejam muito bem-vindos ao The Skin Team. Aqui desvendamos os segredos da dermatologia, trazemos as últimas inovações da área e discutimos tudo o que você precisa saber para alcançar uma pele bonita e um envelhecimento muito mais saudável e natural. Nossa missão no The Skin Team é clara: oferecer informações confiáveis, dicas práticas e soluções personalizadas para todos os tipos de pele. Queremos que você entenda a sua pele e cuide com a atenção que ela merece. O que nos guia aqui são quatro pilares fundamentais que formam a base do Skin: ciência, conhecimento, informação e notícias. A ciência é o alicerce do nosso trabalho. Todas as recomendações e tratamentos que discutimos aqui são baseados em pesquisas científicas rigorosas e evidências clínicas comprovadas. Conhecimento é poder. Compartilharemos insights de especialistas explicando conceitos complexos de maneira que todos possam entender e aplicar no dia a dia. A informação é essencial para tomar decisões assertivas. Nosso objetivo é fornecer dados precisos e atualizados sobre cuidados com a pele, desmascarando mitos e esclarecendo inverdades que circulam pela internet. E não faltarão notícias. As descobertas mais recentes no campo da dermatologia e saúde manteremos você informado e atualizado com as últimas tendências, avanços tecnológicos, novos tratamentos, para que você esteja sempre um passo à frente. Eu sou Daniel Dziabas, dermatologista, há 15 anos, à frente da Dziabas Dermatology em São Paulo, e eu não estou sozinho nessa missão. Eu reuni um time incrível de dermatologistas que agora formam o The Skin Team. Esse é o Dr. Pablo Maciel, nosso dermatologista, especialista em rejuvenescimento facial e tratamentos capilares. Seja muito bem-vindo, Dr. Pablo. Muito obrigado. Olá a todos. Eu estou ansioso e super animado para compartilhar tudo com vocês. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Temos também no nosso time a doutora Ligi Pulpo, uma expert em tecnologias e tratamentos avançados. Doutora Ligi, seja muito bem-vinda. Obrigada, Dani. Oi, pessoal. Estou super animada compartilhar com vocês aqui muita coisa boa, muitas novidades, fazer vocês entenderem melhor suas condições de pele e tudo mais. E Dr. Matheus Casai, nosso super especialista em cosmiatria, tratamentos faciais e tratamentos corporais. É uma honra estar com esse time aqui. Prazer, pessoal. Tô muito animado em compartilhar com vocês várias dicas de cuidado, explorar esse mundo que é o cuidado com a pele. Então vamos ter bastante conteúdo para vocês. Parem-se para descobrir, aprender e se inspirar com o The Skin Team. Juntem-se a nós toda semana com episódios repletos de insights valiosos e experiências que irão transformar a forma como você cuida da sua pele. E lembrem-se, no The Skin Team, sua pele é nossa prioridade. Ciência, conhecimento, informação e notícias. Tudo que você precisa para uma pele saudável e um envelhecimento bonito e natural.